O maior nevão deste inverno pintou de branco muitas zonas do país, mas a Serra da Estrela é local obrigatório por toda a magia que guarda nesta altura do ano. E hoje, com uma oferta bastante melhorada na estância de ski. O Imagens de Marca aventurou-se pelas pistas e partiu à descoberta dos encantos e segredos do centro em mais uma rubrica especial da Serra ao Mar, que nos leva a conhecer os sabores e as histórias que se guardam na região. Deixe-se ficar porque, além desta viagem, há mais para ver, ouvir e sentir. A estância é fundamental na campanha de inverno para o turismo da Serra e não só, portanto, também da orla da Serra da Estrela, porque, obviamente, o cliente, ao vir à estância de ski, procura outros serviços, desde alojamento, restauração e, portanto, embora ainda uma estância pequena, estamos a trabalhar para desenvolvê-la, aumentar os quilómetros e aumentar o número de pistas para nos tornarmos também nós competitivos em relação às estâncias, nomeadamente as limítrofes aqui do nosso país. O nevão, que por estes dias voltou a cobrir a Serra da Estrela com um extenso manto branco, não podia vir a melhor altura. Durante a Páscoa, uma das épocas altas para o turismo, a taxa de ocupação hoteleira deverá rondar os 90%. As Penhas Douradas nasceram como uma estância de montanha, talvez a primeira estância de montanha que surgiu em Portugal no século XIX. Temos altitude, que nos diferencia particularmente, somos provavelmente o hotel mais alto de Portugal, e isso dá-nos uma perspectiva muito interessante, porque temos uma localização ótima, com uma vista fantástica. A neve é um dos produtos estratégicos da Serra da Estrela, mas não o único. Partimos à descoberta de uma montanha que hoje é mais do que uma montanha. É uma região que se quer afirmar como um destino turístico de referência, rico em histórias e tradições e com segredos ainda bem guardados. Nas Casas do Couro, nós olhamos muito para o património, para aquilo que temos à volta, para a região onde estamos inseridos e depois para a forma de estar, para aquilo que os nossos hóspedes hoje chamam o novo luxo. E, portanto, as pessoas hoje, quando saem de casa, aquilo que nós chamamos o viajante contemporâneo, quando sai de casa, tem que se sentir melhor que na sua própria casa. Aqui, nós aplicamos um bocadinho esse conceito. Todo um conjunto de atividades, que são atividades que acabam muitas vezes por ser atividades simples, mas que, feitas de uma maneira muito especial, com muita paixão e com muito detalhe, acabam por fazer a diferença naquilo que é hoje o turismo experiencial e que é um bocadinho a força da nossa intervenção. O nosso queijo é um queijo que está inserido na região da Serra da Estrela, sendo a região da Beira Baixa. O que faz a diferença dos queijos realmente é o microclima. Este vale entre a Gardunha e a Serra da Estrela, esta cova, que é chamada a Cova da Beira, tem um passo que é único. Mas nem só, o microclima ajuda depois na parte da cura do queijo. Conhecemos que os produtos de origem local, os produtos que existem em Trancoso e nos concelhos limítrofes, são de facto de diferentes e sui generis em relação aos demais. Se nós desenvolvermos ou criarmos um negócio no interior do país, a pensar nas pessoas do interior do país, de facto é complicado porque aqui não temos gente, não é? Corremos um grave problema de desertificação e de falta de pessoas. Agora, produzir no interior do país para depois levar os produtos às cidades do litoral ou para o estrangeiro, para as grandes metrópoles, assim sim, julgo que é fácil e que as pessoas que os valorizam e que têm consciência e reconhecem que são diferentes dos demais. Na Serra da Estrela, tradição e modernidade parecem estar de mãos dadas. A antiga fábrica de lanifícios da Covilhã transformou-se no New Hand Lab, um autêntico polo de criatividade onde criadores de moda e artesãos locais podem desenvolver de forma livre os seus trabalhos. Costumamos dizer que temos um fio condutor. Esse fio condutor trabalhamos com a lã, tudo em volta da lã, mas temos aqui várias valências, desde estilistas, pintura, fotografia, cinema. Este União de Lab serve também para, digamos, dinamizar e para incentivar os jovens a não abandonar o interior e ficarem por aqui.